Boa noite, sejam bem-vindos a mais um vídeo de discos indispensáveis. Mais uma vez vou falar sobre dois discos de uma mesma banda que eu também, a exemplo do último que eu fiz, que foi o Led Zeppelin, considerei que injustiçada por mim, né? Que eu também não tinha falado dessa banda, que é o Iron Maiden. Em nenhum vídeo meu eu falei do Iron Maiden. Eu já falei sobre várias bandas, né? E sobre o Iron Maiden ainda não tinha falado. Então, por isso eu vou falar direto sobre dois discos deles, para mim os dois melhores. Mas antes de falar sobre os discos em si, faço aquele convite para quem não está inscrito no canal se inscrever, ativar o sininho, curtir, compartilhar, comentar, que tudo sempre ajuda, sempre dá aquela força. Quem não viu ainda outros vídeos que eu já fiz de discos indispensáveis, eu deixo o link da playlist na descrição. Quem não viu também os vídeos de introdução ao rock progressivo, né, aqueles vídeos que eu comenta uma discografia de uma determinada banda, que para mim é importantíssima para o progressivo, que é o meu estilo de música preferido, né? Quem não viu, então, o link também da playlist fica na descrição. Os bate-papos que eu já fiz também com várias pessoas, inclusive os últimos com o Wagner Xavier, eu vou deixar também o link da playlist, também fica na descrição. Fica o link do canal do Wagner Xavier, do Rock Raro, que eu sempre gosto de recomendar, porque vale a pena, é muito bom, a gente aprende bastante com ele. Quem não viu também outros vídeos do canal, os vídeos de collab que eu já fiz, de cover, aqueles covers que eu fazia, né, com a ajuda de outras pessoas ou sozinho mesmo, vou deixar também, fica na descrição, esses links. E também o link da playlist daqueles vídeos que eu fiz sobre as músicas de 20 minutos ou mais que eu recomendo, são 25 músicas que eu recomendei, tá em cinco partes ali, fica o link da playlist. Falando sobre o Iron Maiden, vou falar primeiro desse disco aqui, para mim, os dois melhores da banda, certo? Um deles é o primeiro disco de 1980. Primeiro disco do Iron Maiden de 1980, para mim é sensacional, uma obra-prima. Para mim, esses dois discos são obras-primas do Iron Maiden. Assim, por que que eu gosto tanto desse disco? Eu sou muito ligado em rock progressivo. E eu vejo vários elementos progressivos aqui. Não é porque. Não é só por isso. Não, tem que ser um progressivo bem feito. E é um heavy metal, Iron Maiden, uma música mais pesada, só que tem elementos sim de progressivo aqui, com certeza a gente percebe bem nítido nesse disco. Vários outros discos a gente não vê tanto isso. Então, nesse primeiro disco aqui, sim, disco sensacional. Os membros da banda, no vocal, o Paul Di'Anno, as guitarras, então, Dennis Stratton, Dave Murray, no baixo, o sensacional Steve Harris, dos maiores baixistas da história para mim. Um dos melhores baixistas do mundo que tem o Steve Harris. E na bateria o fantástico Clive Burr também. Sensacional baterista também. Monstro esse cara aí. Bom, todos eles excelentes músicos, né? Para fazer o som que esses caras faziam aqui tinha que ser muito bom. O disco já começa com Prowler, que é já chega com tudo também. Vem aquele riffzinho só a guitarra bem distorcida e já entra o resto da banda com tudo. Essa música a gente percebe uma coisa interessante. Bom, todas elas são, um tanto, tem aquele peso, né, característico do Iron Maiden. Eu não sou muito de músicas pesadas, já falei em outros vídeos. Não sou tão fã de músicas pesadas, mas é que para mim aqui tá na dose certa, aquilo que eu gosto de falar. É um peso que não é exagerado. E super bem tocado, extremamente bem tocado. Então, Prowler, essa música, ela tem aquelas estrofes, a gente vê que chega no refrão, né? E só que depois do primeiro refrão já muda completamente. Isso não é tão comum. Comum nessas músicas a gente vê pelo menos dois refrões e aí mudar, depois vem um outro, tal. Muda completamente e é uma quebradeira incrível, uma coisa incrível. A música do disco de estreia, a primeira música desse disco aqui é para realmente arrebentar, né? Para mostrar que vieram. Então, Prowler, sensacional essa música. Depois Remember Tomorrow, uma música no começo mais tranquila, né? Mais calminha, um baixo fazendo um dedilhado, a guitarra acompanhando um dedilhado um pouquinho diferente, mas perfeitamente encaixado. Entra a voz do Paul Di'Anno, estrofe, e o refrão não é refrão, quer dizer, é um refrão instrumental, né? Com os gritos dele, mas é um refrão instrumental, como a gente vê em algumas músicas, né? E depois do segundo, sim, aí entra aquela parte que muda e é quebradeira também. Quebradeira sensacional, destruidora, assim. A levada que o Clive Burr faz também, eu só fui entender quando eu vi um vídeo dele tocando ao vivo, vi com essa formação aí. Essa não, tinha o Adrian Smith na guitarra, não era o Dennis Stratton, era o Adrian Smith. E ele faz no tom-tom, para quem tá ligado em bateria, ele não. Essa parte que muda, essa parte que chega a quebradeira,
Ele não leva no chipô nem no, na condução, ele leva no tom-tom. Né? Com a mão direita ele faz um tom-tom e na esquerda na caixa. Sensacional, o cara era um monstro, o Clive Burr. Depois Running Free, uma música que ficou bem famosa também, uma levada bem característica, começa só com bateria, depois vai entrando baixo o resto. Muito legal também, ao vivo os caras fazem mais rápido. Eu não sei depois, mas várias que eu ouvi, várias versões ao vivo, eles faziam bem mais rápido. E uma coisa que eu me impressionava, como os guitarristas conseguiam acompanhar, porque eles fazem, eles destroem também nessa música. E ao vivo mais rápido ainda. A quarta faixa, talvez a melhor do disco para mim, com certeza a mais progressiva, Phantom of the Opera. Ela entra. Bom, aquele riff também característico da música. Fica um tempo, ele canta junto com esse riff, né, o Paul Dayan. De repente muda, mas ela vai tendo várias levadas, assim, uma atrás da outra. Vai mudando, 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 assim, nunca repetindo. Ela tem várias levadas diferentes, vai uma na sequência da outra, e lá no final volta como estava no começo. Mas todo o meio da música é tudo mudança, assim, e é sensacional o que eles fazem aqui. É um progressivaço, assim, um progressivo pesado para mim. Assim, peso na dose certa. Acho que é a melhor do disco, difícil de dizer, mas eu acho que junto a Prowler e a próxima também, é uma das minhas preferidas, a Transilvânia. Essa instrumental, destruidora também. Todos eles destruindo, todos os componentes destruindo, né? Eles destroem todas as músicas, né? Transilvânia é uma das melhores do disco também. Depois Strange World, essa já é diferente do resto, ela é uma música bem mais calma. E é sensacional também. Quando eu era adolescente, eu achava ela legalzinha, né? Aquilo que eu falei no vídeo do Led Zeppelin, eu queria mais movimento, mais coisa mexida, assim, movimentada. Mas é bobagem da minha cabeça. Era bobagem da minha cabeça. Essa música é bem mais tranquila, Strange World, mas é fantástica, fantástica. A introdução ali, aquele começo tranquilo, daí entra, a bateria vai fazendo vários rolos para entrar, entra a guitarra fazendo aquele solinho. Sensacional. O dedilhadinho do começo também é fantástico. Charlotte the Harlot, talvez uma das que eu menos gosto, tem também umas mudanças de levada interessante, mas essa eu já acho um pouquinho. Não sei se eu já me acostumei, me enjoei um pouco, não sei. Com certeza, fantástica também. Mas é que as outras eu acho mais fantásticas do que essa. E a última faixa, Iron Maiden, clássico da banda. Gostava muito de terminar shows com essa aí, porque ela é bem mexida para o pessoal pular mesmo sem parar. A música Iron Maiden, do disco Iron Maiden, da banda Iron Maiden. É, com certeza fantástico também. Outro clássico, né? Com certeza outro clássico. Esse disco dá para dizer que tem vários clássicos aí. O Running Free, Remember Tomorrow, essa Iron Maiden, Transylvania, Phantom of the Opera. É um disco, para mim, clássico. Para mim, um disco, uma obra-prima do Iron Maiden. Com certeza, para mim, para quem gosta de músicas com um certo peso, né? Quem não gosta, porque o progressivo tem muitos subgêneros, né? Eu que sou fãzaste de progressivo, tem muitos subgêneros, tem muitas bandas que eu adoro que são mais tranquilas, né? Mas sim, Iron Maiden é uma banda com peso que para mim é na dose certa, acho sensacional. Para mim esse disco é sim indispensável, vale muito a pena ter. E o segundo disco indispensável desse vídeo, não sei se quem é muito fã do Iron Maiden vai concordar, mas eu sou muito fã desses dois, o primeiro e o segundo, que é o Killers. Não é por ser o Paul Dayano, que são, assim, contextualizando, são os dois únicos discos do Iron Maiden que tem o Paul Dayano no vocal, né? O Bruce Dickinson entra a partir do próximo, que é o The Number of the Beast, me fugiu o nome, The Number of the Beast, né? E é o penúltimo com o Clive Burr. Ele ainda tá no Number of the Beast. Depois ele sai. Eu adorava, o cara é fantástico também. Aí entra o Nico McBrain também, que é outro fantástico baterista. Mas o Clive Burr, não sei. Para mim, ele era mais criativo do que Nico McBrain, que também é um sensacional baterista. Mas as levadas do Clive Burr, ele era muito criativo para fazer. E sobre o Killers, então, não é exatamente a mesma formação do primeiro, porque sai o Dennis Stratton e entra o Adrian Smith, que daí ele fica um bom tempo na banda, né? Assim, para mim outra obra-prima, tá? Eu não sei qual dos dois é o melhor.
Mas uma coisa interessante, eu sei que o Iron Maiden tem o Number of the Beast, é um disco sensacional. O Power Slave eu acho fantástico também. Mas depois, muitos discos do Iron Maiden eu já não acho tão bons assim, opinião minha, né? Opinião minha. Eu, pelo menos, não sou tão fã dos outros discos, porque me parecem ser muito receitinha de bolo, muito iguais. É, as músicas são muito previsíveis. É, como eu tenho esse negócio de progressivo, gostar muito de progressivo, é óbvio que não é só progressivo que eu gosto. Mas assim, são muito. Tu já sabe mais ou menos o que vai ter nas músicas. Fora uma, né? Tem uma exceção para mim, que é a melhor música do Iron Maiden, para mim não tá em nenhum desses discos, nenhum desses dois que eu comentei, nem desses outros que eu comentei também, que é Seven Son of a Seven Son, do disco homônimo, do disco Seven Son of a Seven Son. Aquilo é uma obra-prima, aquela música. Para mim, é a melhor música da banda, disparado, melhor do que esses dois discos aqui, do que todos esses dois discos. Seven Son of a Seven Son. Não é tão conhecida, já vi eles tocando ao vivo e o próprio Bruce Dickinson dizendo: essa música é bem difícil, é complexa, uma música fantástica. Para mim é diferente de todas as outras da banda. Mas sobre o Killers, né? Que eu não vou falar do Seven Son, porque é só aquelas, outras também já entra naquilo que eu falei, que é muito igualzinho e tal. O Killers não, Killers as músicas são bem mais trabalhadas, assim. Começa com The Ides of March, música de menos de 2 minutos, um instrumental. Que é tipo uma introdução para o disco, olha do que a gente é capaz. Clive Burr destruindo, né? Cada acorde, uma paulada, rolo, mais outro acorde, rolo, outro acorde, dois, três acordes, rolo, destruindo. E aí ela emenda na Rothschild, uma das mais famosas, acredito que uma das, pelo menos do disco, com certeza, uma das que mais fez sucesso. É, sensacional também. As músicas desses dois discos primeiros aqui, elas mu tem muita mudança de levada dentro das músicas, eu gosto muito disso. War Child tem um pouco, Murders in the Rue Morgue começa lenta, começa bem tranquila, dedilhadinho, entra o baixo, depois entra o resto da banda e aí ela acelera. Então, depois ela no refrão ela já fica um pouco mais lenta, mas sempre com aquele peso característico do Iron Maiden. Another Life, outra música sensacional, também mudanças de levada. Fantástica, assim, todos os membros destruindo. Ah, depois a Genghis Khan, essa já é instrumental também, só que essa já é mais comprida, tem. Mais comprida, sim, não tem 1 minuto e pouco, tem 3 minutos. Sensacional também. Innocent Exile, outra música sensacional, essa tem voz. É, assim, uma coisa interessante, só que eu. Já me falaram, como é que tu gosta mais desses dois discos se não é o Bruce Dickinson? Não é por causa do Paul Diano. A voz do Bruce Dickinson é melhor. Eu considero melhor que a do Paul Diano, mas as músicas que tem aqui para mim são melhores, não tem, tá, já tá no sangue isso aqui. Para mim já esses dois discos são os melhores deles, né? Number of the Beast também com certeza um dos melhores. Depois a música Killers, que é o nome do disco, né? Que é uma das melhores do disco com certeza também. Tem uma introdução um pouco demorada, meio misteriosa assim, mas fantástica essa aqui. Aí a oitava faixa, Prodigal Son, ela é um caso à parte nesse disco, ela é bem diferente. Ela tem uma levada diferente de todas as outras, é sensacional. Talvez a melhor do disco para mim, Prodigal Son, não sei, uma das melhores, é que todas as músicas são muito boas. Mas Prodigal Son, ela tem uma levada diferente de todas as outras, um pouco mais lenta, né, bem mais lenta. E não sei, os acordes que tem nessa música são fantásticos, assim, uma música bem diferente do resto do disco, mas fantástica assim. Depois Purgatory, ela é uma levada mais rápida, é a mais rápida, a que tem a levada mais acelerada de todas, sensacional também. E Drifter também fantástica. Todas as músicas têm essa característica, além daquele peso característico do Iron Maiden, todos os membros destruindo, cada um no seu instrumento fazendo misérias. Sempre com as mudanças de levada em cada uma delas. E coisas assim realmente um tanto diferentes uma da outra. Diferente daquilo que eu comentei sobre os outros discos, né? É, não o Number, né? Os outros, assim, que tem isso, umas coisas muito parecidas. Para o meu gosto, né? Quem não concordar, paciência, mas o meu gosto pro Iron Maiden é isso. Excetuando-se a Seven Son of a Seven Son. É um caso à parte, para mim é melhor de toda a banda. Mas assim. Outro disco para mim indispensável, Killers. Não sei se é melhor do que o primeiro do Iron Maiden, mas com certeza para mim são os dois melhores da banda, duas obras-primas.
isso. Então, esse Discos Indispensáveis do Iron Maiden fica por aqui. Eu quis fazer justiça com uma das bandas também que eu ouvia muito na minha adolescência, 30 anos atrás. Até esqueci de falar o ano. Esse aqui é de 1981, o Killers. O primeiro eu falei que é de 80, né? Então, o Killers de 1981. Eu ouvia nos anos 89, 90, por aí. Eu comecei a ouvir 90, 91. E esses dois discos eu viciei neles naquela época. Assim como muitos outros, de várias outras bandas, mas esses aqui também. Tanto que eu ficava tentando tocar no violão, né? Alguma coisa saía até, mas só para brincar mesmo. Mas assim, com certeza, para mim, duas obras-primas, músicas sensacionais nos dois discos. Para mim, a melhor fase do Iron Maiden, já expliquei, não por causa da voz do Paul Dayan, né? São os dois que tem o Paul Dayan. Com o Bruce Dickinson eu ficaria melhor, com certeza. Mas é que elas são extremamente bem feitas e tem aquele toque de progressivo que eu adoro. Eu acho que até o primeiro disco tem mais progressivo do que o Killers. Mas os dois, para mim, são mesmo nível, assim, muito bons. Certo? Quem, então, está gostando dos vídeos, quiser comentar, dar o seu like aí, compartilhar, vai ajudar bastante, será muito bem-vindo. Quem também não está inscrito, mais uma vez, faço o convite, se inscrever e ativar o sininho. Certo? Muito obrigado a todos que estão assistindo. Até o próximo vídeo. Valeu!